Olá pessoal, tudo bem? Durante esta semana, a reitoria da Unisc e representantes da Federação da Agricultura do Rio Grande do Sul estiveram reunidos aqui na universidade para firmar um acordo. O convênio prevê aos produtores dos sindicatos associados à Farsul um desconto nas análises de solo encaminhadas à Central Analítica aqui da universidade. O acordo foi assinado pela reitora da Unisc, Carmen Lúcia de Lima Helfer, e pelo presidente da Farsul, Gedeão Pereira. Recentemente, a Central Analítica da Unisc recebeu um certificado de excelência da Embrapa. E não é para menos, os laboratórios contam com equipamentos e tecnologia de ponta, tanto que são feitas, em média, 6.500 análises de solo por semana. E o mais legal é que os clientes estão espalhados pelo Brasil, não são apenas aqui do Rio Grande do Sul. Tem cliente do Mato Grosso, de Goiás, de Rondônia, enfim, de várias partes do país. Até mais!